Fala galera, aqui é o professor Caju. Vamos resolver mais uma questão de matemática da prova da UFGD, Federal de Grande Dourados, 2020. E ela diz o seguinte: um galão de 18 litros de tinta é suficiente para pintar 300 metros quadrados de paredes. Considerando a mesma tinta, a quantidade necessária de galões de 3,6 litros. Para pintar 480 metros quadrados de parede, é de... <coughs> aqui é uma questão de regra de três simples, mas se você não prestar atenção no enunciado, não interpretar direito, não ler direito, você vai errar. Qual é a regra de três aqui? Esse 3,6 litros não vai entrar agora, porque ele quer saber, essa é a pergunta final, quantos galões de tantos litros? Primeiro eu tenho que descobrir o que. Quantos litros eu preciso? Porque ele me deu a informação de que 18 litros pintam 300 metros quadrados. Então, vamos lá. 18 litros pintam 300 metros quadrados. Para pintar 480 metros quadrados, de quantos litros eu precisarei? Então, vai dar. Multiplica cruzado, não é assim? 480 vezes 18 dividido por 300 dá para cortar por 10 e por 10. Aqui dá por 3. Vamos cortar aqui, ó. tanto faz, acho que fica mais legal. Se eu cortar aqui por 3, dá 16. Por 3 dá 10. 16 por 10 dá 1,6. Vezes 18, essa conta eu já fiz, dá é 28,8 o quê? Litros. Certo? Só que essa não é a resposta, claro, nem tem opção, né? ainda bem. Podia ter posto só para quem estivesse atento. A pergunta é quantos galões de 3,6 litros eu preciso, já que eu preciso desse total? Se eu quero saber quantos galões, basta eu dividir o total de litros pelo quanto cabe em cada galão. Né, chamar de n o número de galões. Vou pegar o total de tinta que eu preciso, dividir pela quantidade que cabe em cada galão e eu vou encontrar exatamente 8 galões de tinta. Podia fazer por regra de 3, professor? podia né? um galão, vou colocar um g, comporta 3,6 litros. 28,8 litros eu preciso então de quantos galões. Adivinha quanto que vai dar? 8. Beleza? Oito. 8. Tá? Então, era uma questão fácil com essa ressalva de que você podia ficar um pouco perdido se você não presta atenção e fica tentando encaixar os números em algum jeito. É o pior jeito de tentar resolver a questão. É não interpretar, pegar só os valores e tentar jogar nas fórmulas meio que na sorte. Tá? Interprete. Veja o que significa cada dado fornecido. Então o gabarito é B de bola. É isso aí. Espero que tenham gostado e até a nossa próxima resolução comentada.